Seletivas de natação dos Estados Unidos. Aos 26 anos, muitos dizem que Matt Beyond está velho para natação. Ele diz que em outros esportes se chega aos 30 fácil em alto nível. Beyond quer provar que ainda é o tal, mas antes tem que fazer depilação. Com essa cabeleira não tem piscina olímpica, não. Esse negócio de homem depilar começou em 56, Melbourne. O australiano John Henricks arrancou os pelinhos e venceu os 100 metros livres. De lá pra cá, a moda pegou e todo mundo depila o corpo. A galera da natação até se reúne para uma inusitada festa depiladora. Tá aí, gostei. Largada dos 100 metros nado livre. O recordista mundial é ele, Matt Beyond, com 48 segundos, 42 centésimos. Beyond está na raia 4. É ele quem vai bater na frente com 23 e 39. Aí está a chegada de Matt Beyond, ele na frente. Em segundo vem John Olsen na raia 5. Beyond vence com 49 e 31 e ainda se classifica para dois revezamentos.